Olá, apresento o livro Antologia de Projetos com TFT programado no Arduino em Artes Visuais, volume 1. A proposta desse livro é apresentar na tela TFT, usando o Arduino como ferramenta, uma série de obras de diversos artistas que vem listado em cada um desses volumes. Por exemplo, nesse volume 1, os artistas listados no sumário são apresentados aqui, é apresentado nesse display TFT uma obra do mesmo, tá? Então, fica essa dica, é um livro interessante para todos aqueles que buscam encontrar uma aplicação para uma tela TFT usando o Arduino e apresentar obras de arte de artistas conhecidos mundialmente, desde da parte barroca, renascentista, também passa por diversos outros períodos da arte clássica em si. Você encontra esse livro à venda no Amazon, no formato digital e também no Clube de Autores, no formato impresso. Então, fica a dica, vale a pena conferir. Na descrição do vídeo, logo abaixo, há um link para todos os interessados. Agradeço pela atenção, um abraço e até mais.